Você aí quer montar aquele time massa no FIFA 20, não sabe como? Conheça agora o Guia do Miguel, resolva seus problemas. Link na descrição. E aí, mano, beleza com vocês, velho? Hoje mais um vídeo no canal. E hoje aqui, os melhores icons até 500 mil coins, beleza? Então eu vou fazer uma lista aqui, tá? Vou começar já com o goleiro que vai ser o Yashin. Ele é o único que vai passar mais um pouco ali no PS4, que ele vai pra 538. E no Xbox 484, aí na beira do 500 mil, beleza? Mas é o melhor goleiro que eu acho que tem até por essa faixa de preço. Agora o próximo aqui vai ser o zagueiro Koema, holandês aí, só faz preço aí, tem 320 no Xbox, 370 no PS4. Compensa, com certeza compensa, mano. Ele é um zagueiro bom aí, mano. Ele tem uma velocidade até interessante. Tem uma defesa, um físico bom, mano. Você pode estar vendo aqui, ó, pelas stats dele. É um zagueiro bom aí pra você estar comprando. Vale a pena o investimento. O próximo aqui, zagueiro, é Onesta, o italiano aí. Ele pode não ser tão bom assim no pace, né? Mas na defesa e no físico não deixa a desejar. Então, por isso ele vai estar aqui na nossa lista. Só faixa de preço aí 360, 370 aí no PS4. O próximo aqui, o lateral direito, é o Zanetti. Eu acho que compensa, apesar de não ter um pace muito bom. Você pode estar usando um entrosamento, uma carta de entrosamento, inclusive nele. E no Nesta ali, para estar melhorando o pace. Então, ele vai estar aqui na nossa lista. Lembrando, rapaziada, você não tem que comprar esses jogadores pro time. Eu peguei jogadores assim que você pode estar encaixando no seu time aí. Quem sabe até pra linkar aí, beleza? Então, Zanetti, lateral direito. O próximo aqui, lateral esquerdo, é o Zambrotta, italiano aí também. É o melhor lateral esquerdo que eu achei até pra essa faixa de preço aí. Mano, ele tem 5 de perna e 4 de skills. Então, é um investimento bom, mano. Ele tem uma defesa em física aí até que interessante. Então ele tá aí, ó. Um agora pro volante é o Gattuso. Mano, talvez ele não compense tanto, mas eu coloquei ele aqui na lista porque vai que você queira um volante aí, como eu disse, pra poder linkar. Então eu acho que o melhor volante que você vai encontrar até 500 mil é o Gattuso aí, que não ultrapassa muito a marca. Agora vamos aqui com o meio atacante, que é o Figo. 400 mil mais ou menos a faixa de preço aí. Na minha opinião, o melhor meio atacante aí pra essa faixa, tá? Pelo meu conhecimento de jogo, rapaziada, beleza? Então, se vai que tem algum meio atacante aí que você se interesse, que você acha que é melhor, mas pra mim, pelo menos pelo que eu joguei, foi o Figo, tá? Então por isso que eu coloquei ele aqui na lista. Próximo aqui é o Barnes, é o inglês. Mano, só faz preço aí 350 no Xbox, 390 no PS4. Eu acho que vale a pena porque ele tem um bom pace, tem um chute interessante, o drible também, o físico dele de 85 ali, mano. É bom pra caramba, mano. Pra jogar na meia esquerda aí, simplesmente bom. Próximo aqui é outro, na meia esquerda é o Stoichkov, sei lá, mano. Falei bem bravo, falei errado, que eu não sei. Falar nome é difícil, mano, da peste. Mas, aí ó, 500 mil no PS4, 500 mil mesmo, mano, sabe? 449 aí no Xbox. Mano, ele tem um pace bom, um bom chute, um bom passe, um bom drible, um bom físico. Bom, por isso que ele tá aí na nossa lista. Ele tem 4 skills e o que deixa a desejar é perna ruim, 3 de perna ruim aí, beleza? Mas é uma carta bem interessante aí. Próximo aqui é o Giggs também. Mano, só faz pra ser 300 mil, eu acho que vale a pena sim. Ele tem um bom pace, bom passe, bom drible. O que deixa a desejar talvez seja o chute e o físico, mas utilizando uma carta de entrosamento aí pode melhorar. Agora o atacante, coloquei o Urush. Talvez você encontre outras opções melhores, mas pelas stats dele, eu optei por colocar ele aí, mano, porque eu achei interessante. Ele também tem 4 de pernas ruins e 3 de fintas ali. Mas eu achei um atacante interessante que vai marcar os gols necessários aí pro time. Então, mano, essa é a lista aí com os melhores jogadores de Icons aí, até 500 mil, tá? Talvez tenha faltado algum jogador aí que você curta, eu não coloquei na lista. Aí você comenta aí qual o jogador que faltou. Lembrando, cada jogador aí no máximo custa até 500 mil. Não é essa formação, tá? Então, pelas posições aí, ficou faltando ponta direita, meia direita. Tinha o Figo, só que ele passava de 500 mil. Então, eu não coloquei e já tinha ficado em meio de campo. E era o único ponto assim, direita, que eu mais achei melhor. Então, não resolvi não colocar nenhum, coloquei logo, três alas esquerdas aí. Você pode optar por um deles aí, beleza? Então, compensa?
Para mim compensa se você tiver um time aí mais interessante e se for linkar com eles, como eu disse nos outros vídeos. Essa é a minha opinião, que se tiver um time só com Icon, você vai encontrar jogadores melhores, beleza? Então eu acho que se for para linkar, compensa sim. Você tá pegando um Icon aí, até 500 mil, esses daí eu acho que são os melhores, na minha opinião. Então, mano, esse foi o dia de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like pra fortalecer, se inscreve no canal e ativa o sino que vai estar fortalecendo, beleza? Vou ficando por aqui, até a próxima. Eu fui.